things to hang on my wall. This would be good. Mm-hmm. Como você se chama? O Ederson. O Ederson. O Ederson, é isso? O Ederson. O Ederson. O Ederson. O Ederson, não faz moldura nesse, não. Moldura? Oi? Deixa ele sem moldura, eu acho que fica mais bonito. Yeah, walkway.
more customers. Mostra do lado do seu rosto, assim aparece aqui. Oh, sim.